Esse cara subiu aí sem vida, pô. Deu 4 bolas de ouro no dia. Terceiro andar. Segundo, na verdade. Sem arma ainda. Chocante ali. Aqui tem ali, ó. DP-28. Eu tenho supplies. É na boca, velho. Nas costas. Lá em cima tem cara. Tá com o tuê, bicho. Acabou aí. E foi direto. Isso aqui mais tem mais play, né? Eu acho que tem na casa também. Derrubei da casa. Acho que tem mais um lá, tá? É, tem. Parte no fundo ele tá. Lá no fundo. Foi o Matias, tá me tirando, filho. Calma. Por aqui, velho. É bot ali. Vou sacolar, cruz sacolar, galera. Aí, boa. Na pedra. É besta. Lá em cima, na esquerda, 110. Abri a mira errada, essa merda. Toma no rabo. Que nojo, velho. Vamos ver. Olha, era play, velho. Quer ir na loja? Bora. Esse M4 tá muito top, pelo menos, tá louco, velho. De longe dá pra ver que tu tá acertando o acerto de água mesmo, tá ligado? Tá de ver assim. Mark the location. Olha aí, ó. Aí eu pinei. Tô safe. Bom, carro não tem mais. Ah, ué. Os caras rotacionam aqui também. Meu loot. Se tivesse caído, valeria a pena rotacionar. Eu caí. Estão tentando pegar nós pelas costas aqui, ó. Jamais. Vindo por aqui, ó. Mark the location. Bateu na casa já, mano? Em cima da casa. Lá em cima da casa, ó. Mark the location. Da esquerda. No telhado. Dei capa. Nossa, quase. Ah, não cai, mano. Trocação top, galera. Chama no duelo. Fiquei com muito tempo dando a cara aqui, velho. Pra mim só aparece o flash da arma. Tem capa no cara da esquerda lá, tá? Da direita, na verdade.
Dá uns pré-fire aí, gurizada. Eu tô sem loot, eu tô saindo fora, ó. Bug. Pegaram a esquerda lá. Vou pegar os meninos. Bora lá, galera. Vocês pararam aqui, velho. Não, parou não. Tem um carro batido bem ali, ó. Bora lá. Puta vida. Tem carro no telhado. Tem carro no telhado. Cuidado, cuidado. Confio, Bernie. Eu não aponto aí. Esquerda, Bernie, esquerda. Relaxa, pô. Ué? Vai querer voltar lá? Aham, bora. Vai ter que me chamar na revive aí, ó. Tô sem coisa. Tô sem... Bugou a minha vida aqui. Ó, roxando o Bernie ali, ó. É um de vida aqui, velho. Ah, o cara foi no drop. Tirar me dá mais corre, pode dar pra lá. Fala pra mim que ia ser o bichão, né? Caiu no meio de nós. Aí só renderizou que eu tava lá. Close aí. Ah, tira, tira. Tá, mano, vai vir mais. Coisa linda. Tô subindo na ponte aqui, tá, mano? Beleza. Ó, bem aqui já, nossa direita, tá? Oxi. Deu nem tempo. Ah, tinha um em cima da ponte também, velho. É esse aí que me pegou. Zona mal, né? Umzinho de coisa. É, agora pô. Awesome. Aí, vengão, galera. Not bad. Awesome. Vou nem pegar MK, vai, que é pra não arriscar. Muito tempo ali no drop. Ih, rapaz, esse cara tá se matando. Good luck, mates. Opa. Outro ali. Quieta, desgrama. Alienígena. You are now the proud owner of a Pagani.
Tomei hit da alienígena ainda, velho. Eu tomei hit e não acertei. Aí é foda. Caralho, moleque. Aí deu bala, hein? Fala que alienígena. Os caras ficam putos. Squad baludo, né, de game, fi. Credo. Tem uma play que tava legal que eu morri pro tiro, onde ia dar bom, velho. Não tava carregado nem fudendo. Ai, tomar no rabo, velho. Que azar. Finalizou? Ou contou aqui, ó? Acho que não contou aqui não, velho. Contou, contou. Contou aqui, ó. Tá com 17. Ah, mas deu bem uns dois. Ó, contou não, tá aí, hein? Pascal aí, boy. Eu. Não, pô, contou um aqui, pô. Não, sei, pô. Tô falando se finalizou o último, do último squad. Ah, não. Tava com 17 quando chegou aí. Não, com um finalizou, faltou outro. You are now the proud owner of a Pagani. Segunda vez que eu morro no endgame assim, que dá pra... We are memories.